tem um negócio também que eu acho muito curioso, que toda turma tem. Toda turma tem alguém assim. Sabe aquela pessoa que está na turma ali e tal, e do nada faz umas perguntas que não tem nada a ver? Tá todo mundo conversando e tal, não sei o quê, do nada ele vira: por quanto você daria a bunda? Oi? Você estava prestando atenção na conversa, por um acaso? Porque é exatamente disso que a gente estava falando, não. Mais absurdo do que essa pessoa pra mim é só aquela pessoa que responde de bate-pronto: 1 milhão. Porque dá a sensação de que já tinha pensado nisso antes, né? O dia que essa pessoa aparecer de carro novo, a gente vai desconfiar, né? Às vezes você fica com a sensação de que a pessoa já tá até negociando. Que da outra vez perguntaram, ela falou 2 milhões, aí ninguém quis, ela já tá baixando o preço. Já tá vendo ali. Por exemplo, você, meu amigo aqui de branco, como é que é seu nome? Clério. Pô, só nome. Lá de cá. Clério, tem gente que fala que todo mundo tem seu preço. Você concorda com isso? Não concorda. Com Clério é de graça, gente. Mas a maioria das pessoas... Tá tudo bem, né? Cada um dá sua escolha, tá tranquilo. Mas de verdade, cara, porque tem gente que fala isso, mas eu acredito de verdade que todo mundo tem seu preço. Quer ver? Fazer uma pesquisa rápida aqui. Vamos lá, gente. 50 mil reais. Quem daria a bunda por 50 mil reais? Levanta a mão. Ninguém? Um apartamento, gente. Em Ribeirão das Neves, mas é um apartamento. Não? Ninguém? Tá bom. Vamos lá, então. Vamos pegar um pouquinho mais pesado. 100 mil reais. Quem daria a bunda por 100 mil reais? Ninguém? Ok. Vamos lá, então. Vamos lá, então. 1 milhão de reais. Quem daria a bunda por 1 milhão de reais? Levanta a mão. Alege. Tem gente que não sabe contar até 1 milhão aí, né? Para com isso, até parece. Até parece. Mas então, beleza, vamos jogar sujo então. 1 bilhão de reais. Quem daria a bunda por 1 bilhão de reais? Ninguém, gente. Para, não, na sinceridade, hein? 1 bilhão. Não, ninguém. Até parece, gente. Com 1 bilhão de reais você compra um cu novo. Para com isso. É 1 bilhão. Vem com essa pra cima de 1 milhão, tô ligado. Para. Com 1 bilhão você compra um cu wireless. Para com isso. Você tá na sala, ele tá cagando lá no banheiro com você. Negócio é um concessor de estacionamento, para, gente, 1 bilhão. Até parece, lógico que daria. E sempre que eu falo disso, eu lembro de um amigo meu, um cara que trabalhou comigo, que a gente chamava ele de encerra assunto, porque ele era um cara que não dava pra conversar nada com ele. Qualquer coisa que você falasse com ele ia 2 degraus abaixo, ele ia sempre 2 degraus abaixo. Tava a gente, por exemplo, sei lá, depois do almoço, tava na rua, aí passava uma mulher, alguém comentava, tipo, ó, mulher bonita, hein? Ele já virava direto, eu lambia até o cu. Vai depois disso. Não tem mais o que você falar. A conversa acabou. Não tem o que falar depois disso. Você fala, beleza, tá bom. É sim. Ok, é um direito seu. Não, gente, tem umas coisas que são muito bizarras. Tem umas coisas que não tem a menor condição.